Fala galerinha que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Galera, hoje vamos instalar o radinho aqui, nessa Mercedinha aqui, ó. Esse 269, rapaz, né? Vamos fazer a instalaçãozinha desse rádio. Ficar um som ambiente bem legal aí no carro, beleza galera? Se eu tiver aqui ligado o som tudinho, eu trago mais alguma coisa pra vocês, viu? Tá forte, tá pesado, tá. O Gabi tá cruel, fazendo tu balançar. O Gabi tá cruel, o Gabi tá cruel, o Gabi tá cruel, fazendo tu balançar. O cabeamento todo passado aqui já, a ligação do iPhone, tudo passado aqui, debaixo do tapete. Aqui, ó. Sai lá na frente, viu? Beleza, galera? Tá bem adiantado aqui, daqui a pouco eu trago mais resultado. Galera, a tomadinha aqui tá pronta. Essa tomadinha que vem lá do rádio. Tá prontinha aqui, falta só botar a cola aqui, tá aqui e passar a fita isolante para deixar daquele jeito, viu? Tá prontinha. Aqui vai pro iPhone. Só falta soldar aqui e já era, galera. Daqui a pouco eu trago mais pra vocês, viu? Aqui já tá bem adiantado também, aqui já tá ligado aqui, só falta passar a fita tudinho aqui para deixar bem um grauzinho. Olha isso aqui, beleza? Daqui a pouco trago mais resultado. Galera, soldadinho aqui o fio direitinho. Vamos agora fazer o teste para ver se ficou aprovado, hein? Beleza? Galera, tivemos que trocar aqui esse rabicho aqui, ó. Tem que trocar porque o rádio que a gente ia ligar era esse aqui, mas ele deu PT. O rádio tava com problema já e quando fui ligar aqui ele não ligou mais. Aí vamos botar isso aqui para o cliente ficar escutando aí, beleza? Daqui a pouco eu trago com ele tocando aí. Valeu. Galerinha, quem ficou pronto, o radinho aqui já tá no lugar. Pedindo pra me perdoar. Ficou pronto aí, viu galera? Felizmente o radinho só pega rádio FM, mas o cliente disse que mais pra frente vai botar um radinho aí, viu? Então um radinho bacana aí pra escutar a música, beleza? Ficou prontinho a caixinha, bem no grauzinho, viu? Diz que não aceita me perder, diz que não consegue te esquecer e não vive sem você. Aí galera, ficou pronto. A ficou o fonezinho pra cá, ficou no grau. Com a solidão, derrama cerveja, derrama enquanto eu derramo toda essa saudade. Não quis fazer, sim, eu sei que ela só vai achar alguém pra viver. Esse é a Barulho ao vivo, programa